Mais Você. Foi apresentado por São Brás, novas embalagens. E Bom Todo, novos produtos. JPB1, oferecimento Granola São Brás, combina demais. Afrafep Saúde, você merece. E Isis, gostoso como viver bem, com mais sabor e refrescância. Oi, bom dia. Calma, né? Bom dia Paraíba mesmo, não. É JPB1, uma ótima segunda-feira para você que nos acompanha. É bom demais ter sua companhia na hora do almoço e a partir de agora, comigo, Denise Delmiro. Ó, hoje tem muita informação no JPB1. A gente vai ao vivo até o centro de João Pessoa porque um ônibus descontrolado, gente, bateu em dois carros. Foi parar em uma árvore no Parque da Lagoa. Imagina o sufoco, a correria de quem viu tudo isso acontecendo. Já eu te mostro. Ó, bora trazer novas informações sobre um incêndio que destruiu parte de um engenho, né, em areia no Brejo do Estado. O JPB1 está lá ao vivo acompanhando tudo de perto, toda essa reconstrução depois desse desastre. Técnicos administrativos da UFPB e da UFCG entraram em greve hoje. O JPB1 também te conta quais são as reivindicações dessa turma. Tudo isso e muito mais no JPB1 de hoje, que volta rapidinho. Fica aí comigo que hoje é meu dia de estreia no JPB1. Não me abandona não, hein? Jornalismo responsável e, em primeiro lugar, compromisso com a comunidade. A frase passou a ser dita todos os dias desde 2019. Mas o JPB1 leva a sério cada uma dessas palavras desde 1987. O JPB sempre ofereceu ao telespectador uma completa cobertura dos fatos acontecidos aqui no estado. Em agosto de 88, mostramos o protesto dos estudantes em João Pessoa contra o aumento das passagens de ônibus. Em 37 anos, o mundo evoluiu. Nós mudamos a nossa forma de falar. Carlos Siqueira tem as informações. Siqueira, já tem muita gente criando avestruz no estado? Tem sim, Debrando. É tanto que 30 dos 40 criadores se reuniram e formaram a Cooperativa dos Criadores de Avestruz do Nordeste. Adicionamos a tecnologia no nosso cotidiano. Participa com a gente do JPB1. Manda seu comentário para cá, sua sugestão de pauta. Conta algum problema que tem aí na tua rua que a gente ajuda a resolver. A gente vai viver agora uma nova fase, né, de aproximação com o público, de maior interatividade nos nossos telejornais. Então a nossa ideia parte muito de criar canais onde a gente possa se comunicar mais, fazer com que tudo que é produzido nos nossos telejornais, tudo que é produzido na nossa redação, vá para as nossas redes sociais também. Todo o conteúdo, tudo de melhor que a gente produz aqui, também vá para os nossos portais e também vá para a nossa rádio. Mas continuamos sempre conectados com o nosso maior objetivo, te contar o que de mais importante acontece no estado. Assumimos todos os dias o compromisso de estar ao seu lado, com sua participação ao vivo, com interação a toda hora. Vamos aqui para essa tela aqui para a gente ler os comentários. Um deles é o da Clara. Aqui no bairro das Indústrias, Cidade Verde, tá sem água faz uns dias, só chega à noite, bem fraquinha. O que o telespectador pode esperar é que o JPB1 continue sendo a sua melhor companhia na hora do almoço. A gente vai estar mais ágil, ainda mais perto da comunidade. Nosso WhatsApp está aberto. Do litoral ao sertão, a gente está pronto para resolver os problemas das pessoas. Então, sem dúvida nenhuma, o JPB1 é um jornal do povo. E a gente conta muito com a participação do nosso telespectador todos os dias. Agora vamos para um novo momento, de muito mais proximidade, de muito mais agilidade, abrindo cada vez mais espaço para a sua história. Não esquece, estamos com você nas lutas para melhorar a sua qualidade de vida e para te informar em detalhes sobre o que é importante na hora de tomar decisões do dia a dia.
A partir daqui não tem calçada e o cliente que quiser ter acesso às outras lojas tem que atravessar esse monte de areia. Se for passar por esse trecho, muita atenção e também paciência. Te convido a ficar comigo no JPB1, sempre de mãos dadas com você. O compromisso continua. Bom dia para todo mundo. Estou muito feliz de estar aqui no JPB1. Pedir licença, né, para esse público que já acompanha há tantos anos, o galego Danilo Alves. Deixa eu chamar logo ele para cá. Danilo Alves, bom dia para você, meu parceiro. Bem, tá diferente. Tá? Que look é esse? É look de esporte, né? Bem Gostei. Esportivo. Como você está se sentindo chegando aqui como um convidado especial? Não é isso. Denise. Eu tô começando a me emocionar agora, depois dessa reportagem tão bonita que a gente viu, essa trajetória linda que o JPB1 tem aqui na Rede Paraíba, que obviamente não começou comigo, ciclos existem aí para serem cumpridos. Eu acho que essa missão que eu recebi com muito orgulho, com muita honra, foi cumprida. Eu amo demais esse produto da gente, que é o JPB1, que também é um filho seu. Você foi apresentadora do JPB1, antes de mim até, né? É. Bem antes de eu entrar na Rede Paraíba, inclusive. O pessoal da TV Paraíba já Exatamente. Lembra. Então, assim, você está voltando para casa, Denise. É verdade. O JPB1 é seu, é do público, é de quem sabe que esse jornal é feito para aproximar a comunidade, para ser esse elo entre o poder público e aquela pessoa que não tem condições de, às vezes, chegar na porta de quem é poderoso e dizer, ó, o problema da minha rua, do meu bairro. Sabe nem como fazer, né? Às Essa vezes. Missão continua. Então, Denise, estou muito feliz e feliz também que você esteja assumindo o JPB. Ai, que coisa boa. Nosso diretor maravilhoso, Sim. Luiz, já colocou aqui o seu Foi, do Globo Esporte? O GE. Porque hoje a gente está inaugurando na TV Cabo Branco, TV Paraíba, o nosso super almoço. É assim, Isso. começa 15 para meio-dia... Vai até 1h30 com Danilo Alves. É pois jornalismo e esporte essa parceria, né? Eu gostasse. Eu gostei. Dedê, Denise e Danilo. Ai, arrasou. Da dupla sertaneja. Novo Globo Esporte é muito maior. E tem muita gente na dúvida assim, Denise. Como é que vai ser? É, como é que vai ser isso? Vai ser o seguinte. Antes, o Globo Esporte terminava o primeiro bloco e a gente via Alex Escobar com as notícias do esporte do Brasil e do mundo. Agora é todinho nosso. Até 1h30 da tarde, como você disse, 1h25, por aí. Coladinho com o JPB1 até o JH, com as notícias do esporte paraibano e também com as notícias do esporte do Brasil e do mundo. Então, você que gosta de um outro esporte, de um clube que não é aqui da Paraíba, vai ter a notícia de seu time também, tá certo? Tu é jogador, né? Tento. Você joga bem. Eu enrolo, já mas Ele joga bola de verdade. É um torcedor apaixonado. Já acompanhei jogo de futebol com o Danilo. Lembra do Copa Sim, do Mundo? A gente se reunia para assistir juntos. Ave Maria. Menino, o coração dele é impressionante. Ele é um torcedor nato. Agora, o que muita gente não sabe é que a vida de Danilo Alves com o jornalismo começou na Rede Paraíba por causa do esporte, né? Foi. Quer se emocionar mais um pouquinho? Ah, não. Bora assistir aqui que eu quero ver você hoje emocionado. Deixa Foi. Eu ver. Apaixonado por futebol, Danilo Alves chegou em março de 2013 na TV Paraíba, em Campina Grande. Danilo Alves para o Globo Esporte. Foram 3 anos na Rainha da Borborema até que ele pegou a estrada e chegou em João Pessoa. Foi conquistando espaço na TV e nos corações do público aos poucos. Valeu, seu Roberto! Haja disposição, querido! Em 2018, uma nova paixão apareceu, o calendário JPB. É o calendário JPB e mais uma missão, meu amigo, tá? Um negócio que eu não sou surfista, tô todo me tremendo. Como é que pode um negócio desse, homem? Essa é a rua Gilmar Evaristo da Silva e esse aqui é o calendário JPB. E esse sou eu. Metal Park! Opa! Com seu jeito, ajudou a mudar a realidade de muita gente. Foram carimbos de resolvido espalhados por tudo quanto é canto. Uma alegria só. Ai, meu Deus. Parece até que eu tava sonhando com um carimbo de resolvido. E não é que tô fazendo. Ah, Maria do céu. Tá resolvido! E aí o amor só aumenta. Não é não? Quem sabe a gente não arruma outro probleminha por aí, né? Pra resolver. Pouco tempo depois, um novo desafio... comandar o JPB1 e ser a melhor companhia dos telespectadores na hora do almoço.
com nossas equipes que estão espalhadas pelo estado, buscando tudo o que de mais importante acontece aqui na Paraíba. Foram quase 5 anos dando boa tarde para você. A partir de hoje, Danilo Alves, o Galego, volta para a área onde começou a escrever a sua história na Rede Paraíba. Com um desafio ainda maior, apresentar o Globo Esporte numa nova fase do programa. Passa um filme na cabeça? Ai, meu coração grande, Denise. É lindo, né? Foi bonito. Não é bonito? Sua trajetória foi linda, de verdade. Gostei. Nem à toa que você conquistou esse público, com seu jeitinho de ser. As pessoas... Denise, Danilo é engraçado daquele jeito? Com certeza, minha gente. Vocês precisam ver ele de perto na redação. É uma figura. O cara é uma figura. E a gente viu aí na reportagem que um dos xodós, e quando fala ele se emociona, ó, já tá emocionado. É o calendário JPB, né, meu parceiro? É, Denise. Eu sei. Você se aproximou muito das pessoas, você... Isso. Você comoveu muita gente com o seu jeito de ser, né? É, o calendário foi um projeto que eu abracei antes da apresentação do JPB1, né? E eu gosto muito desse contato com o público, de estar perto das pessoas e com essa missão de fazer parte da vida delas, de fazer a diferença positivamente na vida das pessoas. E com o calendário a gente consegue fazer isso. O calendário não acaba. Turminha aí das comunidades, dos bairros, fica triste não, acabou seu calendário não, continua. E claro, ainda ajudando as pessoas e muito mais, bem mais próximo do povo e com essa missão de continuar resolvendo os problemas, carimbar o resolvido, que é o que a gente gosta. Quem será que vai continuar sendo guardião do JPB1? O bastão, isso, Danilo demais. Alves, vai passar para quem essa responsabilidade? Quem é que vai ficar no calendário? Quem será? Isso. Cadê, hein? Ele tá pronto? O menino tá pronto, meu Deus? Tá? Será? Será que ele tá com medo, tá se tremendo? Olha o calendário aí. Cadê, hein? Essa mão eu conheço. Conhece? Cadê a fera? Quem será? Mostra a carinha. Ai, meu Deus. Cadê surpresa. Tu? Surpresa. Já tô aqui, viu? Everton Corrêa. Muito boa tarde, Everton. Muito bem-vindo à missão tarde, Calendário querido. JPB. Dandan, como a gente chama... Olha só, estou muito feliz, né? Boa tarde também, Denise Delmiro, missões novas para todos nós, né? Para todos nós três, para toda essa equipe maravilhosa que está ao nosso lado a cada passo que a gente dá. E os novos passos serão assim, principalmente em ruas desse jeito aqui, como a gente está vendo aqui, essa é a rua Antônio Veloso Dourado de Azevedo. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com os moradores daqui. Como você mesmo falou, Danilo, o nosso compromisso vai continuar. E assim, é uma responsabilidade gigante. Quero dizer que nós três, eu, Denise e Danilo, temos alguns pontos importantes muito em comum. A gente ama estar perto do povo. Quando a gente está circulando pelos bairros, a gente recebe a mensagem de cada pessoa pedindo para que a gente esteja na comunidade. Isso engrandece o nosso coração também, porque a gente tem certeza que é um trabalho que está dando certo. E Danilo fez a assinatura dele, né? Nesses vários anos. Hoje mesmo eu estava no bairro de Gramame com o Magno, e aí quando eu cheguei por lá, várias pessoas, né? Seu Paulo, Dona Maria também por lá. Lá no Gramame tem um probleminha complicado, né? Do Parque Augusto dos Anjos. E aí eu fui lá dar um pulinho lá hoje, eles perguntaram, cadê Danilo? E aí eu fui explicando para eles que nossa missão não acaba por aqui e o legado deixado para Danilo vai seguir. Só que Danilo agora segue com novas missões. Mas olha só quem está aqui, ó. O calendário que é a marca dele e também as marcações deixadas por Danilo Alves. Danilo, quero dizer também que é uma honra, tá? Se essas pessoas estão aqui também, preparadas, prontas para falar com a gente ao vivo, isso também tem o seu trabalho que foi construído durante esses anos, né? Lógico que o calendário já passou por outras mãos, mas com você também foi muito marcante e essas pessoas com certeza não vão esquecer de você de maneira alguma. E a gente também não vai esquecer desse compromisso, dessa vontade, desse desejo de estar em todos os lugares. Você que está aí do outro lado, conta com a gente vai continuar indo nas comunidades, conversando, entendendo também um pouco da realidade do dia a dia, porque como você sabe, já está acostumado, Danilo gosta de conversar e a gente também tem muito isso, né? Denise, Danilo e eu, todos três também passamos pela TV Paraíba e estamos aqui com você. Ou seja, a gente quer falar para o estado inteiro e quer fazer com que você do outro lado se sinta cada vez mais próximo. A gente quer tomar um cafezinho na hora que chegar, a gente quer conversar com você, bater esse papo e ouvir as dores da comunidade. E claro, marcar aqui, ó, quem sabe esse em andamento vira um resolvido e aí a gente faz a alegria, a festa com certeza. Danilo,
Vou terminar jogando a bola para vocês, já que agora é bate-bola, já que você está agora no Globo Esporte. Deixa uma dica, o que, que não pode faltar? Quando eu estiver na rua com essas pessoas, o que, que eu não posso deixar de fazer? Diga aí. Everton, é simples, é ser você, fazer isso que você ama, porque você é um jornalista nato, você faz, se entrega demais em tudo que você faz e vai ser assim no calendário. Mas o principal, escutar as pessoas, ouvir o que elas têm a dizer, sentir a dor do outro, para que a gente possa, de fato, ser esse que não resolve, mas ajuda e dá uma força grande para resolver. Everton, que Deus te abençoe nessa missão, viu? Estou na torcida, gosto demais de você, você sabe disso, e o calendário está em boas mãos. Obrigada, Everton. Você se emocionou muito, muito feliz, né? E vamos nessa. Valeu, garoto. Danilo se emocionou demais aqui com suas palavras, relembrando a turma, os personagens. Turma do Globo Esporte, não deixe ele longe das pessoas, né? Que você possa sair também para se encontrar com a turma. Que Danilo gosta disso, ó. Contato com as pessoas. Olha, o choro não é de tristeza não, viu, gente? Eu tô muito feliz. É aquele sentimento mesmo de dever cumprido e de que saber que consegui dar minha contribuição e que essa história continua. Por isso que é boa, por isso que tem mais emoção, que a gente quer ver você emocionado. Deixa eu ver aqui mais mensagem. Oi, Denise, bem-vinda, obrigada. Paulo Targino do Costa e Silva, obrigada, Paulo. Claro que não iríamos lhe abandonar, ansiosa para ver sua estreia. Que bom, gente, obrigada. Até o despertador coloquei. O povo tá meio assim, como assim? É Bom Dia Paraíba, JPB1? Tá meio confusa, né? Obrigada. Girlene, bem-vinda, Denise, obrigada, gente. Agradeço demais. Para mim também é uma honra, como disse Everton, estar aqui na posição do galego para lutar pela comunidade também. Ó, nós dois, Danilo, gostasse da foto? Gostei, aí? Ó, para ali. Olha, ele todo estiloso, já pro Globo Esporte. Né? Gostei. Valeu, Pedro, pelo registro. Everton falou, eu também quero uma dica, rapaz. Me ajude aí no JPB1. Denise, JPB1 é muito isso, é a proximidade com o público, e você tem isso. Você sabe muito bem o papel que a gente tem aqui, a grande responsabilidade que tem. E quem sou eu, meu Deus, para te dar qualquer dica, qualquer orientação? Preciso. É o que eu falei para Everton, seja feliz, seja você como você sempre é, que e bom. Tudo já deu certo. É o seguinte, se meu editor não tiver espaço, Joalisson, todo dia eu quero Danilo Alves aqui, viu? Olha, trazendo mesmo os destaques do esporte, viu? Tá gravado, ele falou, combinado. Viu? Todo, aí não deu tempo, né? Vai chamada dar do GL. Tem que vai dar, hein? É. Alô, Mara Guedes, Expedito Madruga. Eu já pedi aqui. Quero o Danilo comigo. Participar todo dia. É a chamada DD, Danilo e Denise. Isso. Fecha, bate todos aqui. Os dias. Ei, valeu, D. Tu vai arrebentar no Globo Esporte. Eu quero ver tudo. Então me espere. Eu volto ainda hoje, viu, turminha? Pra falar sobre o GE. É. Nosso novo Globo Esporte. Isso. Tá? Mas continue. Agora o JPB1 é seu. Obrigada. Fui. Cheiro! Bota aqui pra eu dar um cheiro. Diretor. Aqui, manda um beijo dele. Tchau. Até mais, Di. Arrasou, obrigada. Ele arrasa, né? Onde ele chega, ele arrasa. E eu tô recebendo, ó, de braços abertos, com o coração todo entregue e feliz demais por esse novo projeto na minha vida. E que bom que tem tanta gente maravilhosa ao meu lado. Vocês aí de casa e essa turma linda, meus parceiros de trabalho todos os dias, do cafezinho ao almoço, ao café da manhã. Bora lá! Antônio Vieira, Zuila Davi, João Pessoa, Arthur Lira em Campina Grande, daqui a pouco vai chegar Ademar Trigueiro também, do lado de cá. E deixa eu te mostrar, vem cá, Júnior, comigo, vem cá, vem cá. Ó, quem tá aqui, maravilhosa. Lunara Moreira, direto do Sertão, vai ter Pedro também, hein? Pedro Júnior, direto de Areia. Eu tô muito bem acompanhada, minha gente. É muita informação do litoral ao sertão, de olho em tudo que acontece na Paraíba. Um ótimo dia. Quem tá atrás de mim, cadê? Tá aqui, menino, nem te vi, Pedro, desculpa. Pedro, um ótimo dia para você, não é meio-dia ainda, é quase. Ó, já mesmo, obrigada, eu tô emocionada ainda. Ai, meio-dia e 8 minutos, é um dia de muitas emoções, mas como eu disse, eu tô muito bem acompanhada, já vou falar com todos os meninos, mas eu quero começar falando de um assunto, rapaz, eu fiquei impressionada. Antônio Vieira, eu fiquei impressionada, né? Na manhã de hoje, ali na região do Parque da Lagoa, no centro de João Pessoa, a turma teve um susto, olha aí as imagens. Um ônibus bateu em... Tudo foi evoluindo. Autodidata? Sozinho? Foi. Olhando pelo canal, assim, Cavaleiros da Flauta Doce, meu pai lia as notas assim pra mim. Sim. Dizia a posição tudo das notas, que eu não conhecia. E foi assim, foi desenvolvendo. Simples assim, né, gente? É um dom, como disse o maestro, um dom de Deus que chegou pra vida de Marquinhos. Perdeu a visão por causa de um glaucoma aos 6 anos, foi isso? Isso, exatamente. No caso, o glaucoma já é de nascença, mas ele só foi... prejudicar mesmo aos 6 anos. Aos 6 anos, né? E aí sua vida mudou e agora, sim, a gente quer encerrar
esse JPB1 com minha estreia, eu tô nervosa, viu, Marquinhos, de estar perto de você, porque você, pra mim, é uma grande inspiração. Parabéns. Obrigado. Por toda a sua luta. Ah, ei, os treinos continuam, né? Com certeza, tô treinando hoje mesmo, vou treinar, treinando todo dia. Para com certeza. A gente vai encerrar esse JPB1 de hoje com a música. Você vai encerrar com a música pra gente? Quer o ukulele, que eu tô aqui seu? Não, não. Ou a flauta? A flauta mesmo. A flauta ele se sente mais à vontade, é isso. Quero mandar um cheiro pra mamãe que tá ali, Josilene, toda orgulhosa. Pra Verônica do Cabedelo, feliz aniversário. Marquinhos é com você. Tchau, gente. JPB1, oferecimento Granola São Brás, combina demais. Afrafep Saúde, você merece. E Isis, gostoso como viver bem com mais sabor e refrescância.